Bom dia, bom dia, bom dia. Bom dia pra quem nos faz bem. Bom dia para minha família. Bom dia, bom dia pessoal, bem-vindos a mais uma transmissão da ZYDT, a rádio que toca mercado. Estamos com nossos grandes e queridos amigos aqui, por enquanto, o Robertão Mindset, o Eduardo, amigo do Marquinho, o Thiago, o Felipe, Nath acabou de chegar, o Joy, o Rafa, Felipe Martins, o Nelsola, que teve aqui o final de semana e tomou todas, Nelson, Gustavo, Wellington, fala Alan, fala Ronaldo, bom dia, vamos chegando na sala pessoal. O Éder Oliveira, Marcelinho Cardoso, bom dia a todo mundo, bom dia Vietnã, bom dia. Vamos para o mercado financeiro, bom dia mãe, tudo bem mãe, como é que estão as coisas aí em Viedo? E vamos começando o dia de hoje, aqui, cadê? Vamos começando hoje, estamos na final, contra a São Paulo. Vamos, estamos na final, todo poderoso Corinthians, aceito apostas com os São Paulinos do grupo. São Paulinos do chat, que quiser fazer alguma aposta, confirma com o Pedrão. Pedrão, você anota para mim as apostas aí? Vamos lá, vamos chegando na sala pessoal, Coringão na final junto com a São Paulo. E eu estou com ele aqui, o homem que trabalha mais que o dentista do Ronaldinho Gaúcho. Pedrinho Tonelada! Fala Pedrinho Tonelada, bom dia! Mais que o psicólogo do Fábio Assunção. Mais que o psicólogo do Fábio Assunção. Vamos lá, fala Ronaldo, quem tá chegando na sala aqui, o Gustavo Corintiano aqui, ó. O Robertola velho, 33 pessoas na sala, 36 agora. Vamos lá, dia hoje mais tranquilo, né? Olha, vamos ver aí, né? Se não dá mais um xilique lá no Congresso, temos. Apresentação do relatório da CCJ, vamos ver o que acontece lá, né? De Brasília não dá pra esperar nada, né? Lá na gringa nada de novo, né? Lá na gringa. É, agora o Trump começou a arranjar a briga de novo com a zona do euro, agora com a União Europeia. Mas por enquanto não afetou as bolsas, hein? Ainda não, né? Mas uma guerra comercial aí, o pessoal já com medo, né? Ele indo pra cima aí da União Europeia por causa dos subsídios pra Airbus. Que a Airbus é da Europa e a Boeing é dos Estados Unidos, né? Então tá essa guerra aí. É, teve com a Bombardier também esses tempos. Então o Trump arranjando briga sempre com alguém. Então, pelo menos por enquanto, as bolsas europeias continuam aí trabalhando próximo do 0-0. A Ásia, com exceção de Xangai, fechou. Positiva, fala Jorge, fala Leandro, Rafa e Robson. E hoje Vinícius. Começa também o encontro de primavera do FMI. Lá em Washington temos alguns painéis lá, mas acho que nenhum discurso relevante. Nossa senhora, encontro de primavera, hein? Deve só ter lá, hein? Deve ser uma beleza, bom encontro. Dia, bom dia. Deve ser uma beleza, boa. Encontro de primavera. Boiola. Fala, Cláudio. Luca Vilas Boas. Fala, Lucas. Bom dia. Tudo bem, Luca Vilas Boas. O cara deve ter esse Vilas Boas sobrenome aí. O cara, ó, tem muito, muito dinheiro. Só o sobrenome dele já paga qualquer... Já entra em qualquer camarote. Com esse sobrenome de Vilas Boas. Daniel Andrade, bom dia. Fala, Rodrigão. Poliana, temos outra lady na sala, Pedro Canto. Olha só, você viu que bicho, a gente tá fazendo agora aí. A mulher. Kej, bom dia. Kej de novo, o retorno de Kej, Pedro Canto. A gente vai estar em Curitiba aí, hein? Olha, temos. O Kej tá em Floripa agora. Olha, Pedro Canto, outra lady na sala. Muito. Não, mas essa aí pode aumentar. Agora o que tá pegando lá fora é na Líbia, né? Tá tendo um embate lá, o ditador, o petrolão subindo aí por conta do medo da diminuição da produção. Bom, beleza. Temos vendas no varejo agora às 9 horas, né, Pedro? Sim. Curitiba, estaremos aí então esse final de semana. Kej, passa lá para tomar um café com nós, Kej. Ah, tá em Floripa. Então, beleza. Então vai outro dia aí para Floripa. Legal, aqui o Kej está falando. Bom dia, queridos. Parabéns pelo projeto da DTS10, que iniciativa de sucesso da mesa proprietária. É isso aí, o negócio está bombando aí. A galera no Instagram. Está bombando. Ah, vocês não sei o quê. É vendedor de curso. Os caras não entenderam a proposta do projeto, né? Se não entenderam também. Não entenderam, vão paciência, ficar sem entender, cara. Vão não entenderam sem a proposta. Operar, vão ficar, continuar perdendo. Aí o cara é o seguinte, o cara tem até 100 mini contratos para operar, certo? 100 mini contratos. Quanto que ele teria que ter de dinheiro para colocar para operar até 100 mini contratos?
Os caras não entendem. Os caras não entendem projeto. Mas vamos lá, é bom isso, né? A vida não é só de alegria, a gente tem que ter também haters para poder crescer. Isso faz com que, sinal que tá, a tá gente cresça, é importante. Mas olá. Mas uma coisa a gente garante. Aprende? Aprende. Vocês não vão. Que a gente ensina, vocês não vão aprender em lugar nenhum. É isso aí, então vamos lá. Aqui diminui, senão o pessoal. Oh, retira. Verdade. 5. Não. Aqui, tá bom. Que preço que abre o dólar? Tá tocando essa bagaça aqui? Tá. 8,52. Tá não. Mas espera começar. Tá não. Ó. Ah, agora sim. Que preço abre o dólar? Cazelinha no 46, o Rafael no 54, o Felipe Martins 59. Chado levou 59, vendi. Gustavo no 50. Tiagão, o povo só quer as coisas de graça. Mais ou menos isso, Tiagão. Mais ou menos. Não, mais ou menos não. É isso. Mas eu tô feliz com as pessoas que estão na sala, que sabia todo dia. Sim. É um prazer acordar cedo. Fala, Claudião. Claudio tá dando 48,5. No 49, Marcelo Cardoso. Robson tá dando 49. Rogério Marcos no 44. O Calo de Rodrigues no 48,5. É um prazer acordar de manhã, interagir meia hora, 30 minutos, 40, que a gente fica com essa galera aí toda aí que tá acompanhando a gente todo dia. Sempre o Ronaldão aí, tá todo mundo aí, ficava se tornando amigo, né, cara? É bem legal, cara. Mateuzão de verdade. Brasília. Verdade, Mateuzinho. Mateuzinho de Brasília, Mateuzinho terror de... Você vira nas palestras lá? Vamos lá, 52, o Alex tá dando 51, o Cash tá dando 51, 55, deixa eu ver como é que tá aqui. Macian, 18, o pessoal tá aprendendo bem. O Ítalo, bom dia, Ítalo. Agora vamos lá. Índice futuro, que preço vai abrir o índice futuro, turma? Vamos lá. Vocês são tão bons no dólar. Joyce, 60 vendi, cara. Abaixo do 60 acho que abre. Marcelinho, fica tranquilo. Tamo junto, irmão. Fala, Moisés. 51 e caindo. Hoje é o Stagliano que tá na analógica hoje, Fabricião? Não, acho que foi semana passada. Semana passada foi o Fabrício Stagliano. Sei lá. Tudo state ele e Fabrício, cara. Tanto Fabrício. Beleza. E o índice? Ninguém vai falar abertura do índice? Vocês são tudo... Olha, eu vou falar uma coisa pra vocês, viu? Ninguém vai falar abertura do índice? 97,764, a Nath, fônica, mas a mulher é corajosa mesmo, né, cara? Ela foi e falou mesmo, ó, 97,764. Nath, eu vou dar a abertura do índice 97,535. 540, vai. Mas ele tem que ganhar 98 mil pontos ali pra poder subir, aí anda tudo. Já falou duas vezes, ô velho, você tá bem, ó. Anthony Gigante, bom dia. Porém, devemos ter o mercado um pouquinho mais travado aí até a parte da tarde com a apresentação do parecer do deputado, o delegado Marcelo Freitas da CCJ. Às 14h30 está esperado. Está valendo! Abertas negociações para os mercados de dólar futuro, índice futuro, IDI. Futuro e Pedro Canto já tá mexendo na minha máquina, zoando meu bagulho aqui. Ei, Pedro Canto, olha lá, você colocou as paradas aqui, tá tudo certo no jeito? Isso aí. Você colocou, tá tudo certo no jeito? Tudo certo. Podemos sentar o dedo? Comprou, vendeu, cheio. Mini cheio, tudo ajustado as boletas aí? Tudo ajustado as boletas aí. Robertão, você que tá velhão, eu não. Algum São Paulino, fala Henrique Santos, algum São Paulino quer fazer uma apostinha com o papai aqui? Algum São Paulino corajoso de fazer aposta comigo? Vamos lá. Estão abertas as apostas até o dia 17, até o domingo de Páscoa, às 4 horas da tarde, no segundo jogo da final, hein? Aceito apostas até lá. 87 pessoas, pessoal. Vamos chegar, dar like aí pra bombar o canal. YouTube. Cadê o Luke Pardi, hein, meu? Tô com saudade dele. Cadê o Luke Pardi? Onde tá você, Luke Pardi? Cadê você, Luke Pardi? Luke Pardi, cadê você? Ele foi pra um retiro espiritual. Cadê você, Luke? Lucas Santiago, o menino do coque mais bonito de São Mateus.
5,9 já é o preço da abertura, 5,9 por enquanto, Pedro. Tá longe, não, bom dia! Vendas no varejo, vendas no varejo. Diretamente da do Brasil para a Austrália, ele, Rafa Terra. Lá é sexta-feira já. O trader mais bonito de Brisbane. Estratégia, não tá ligado na estratégia. Põe na vendas no varejo ali. Vendas no varejo, você quer ver vendas no varejo, cara. Você quer vendas no varejo. É número, não é? Número. Vamos ver, vendas no varejo, Pedro Canto, já estamos aqui na sala. Robson César, bom dia. Bom dia, Robson, bom dia, Marcelo. Marcelo Gargiano. 65. Oh, tem não, italiano, não. 65, 66. Aí não, né? Olha, o que a gente tem que ver é como é que o mercado assimilou o discurso, aquela fala do Maia ontem. Sim, que não vai ser mulher. É a única coisa ali, é a única coisa que eu quero ver como o mercado assimilou o discurso do Maia ontem. Então, na abertura, eu não faço nada. Eu vou esperar o mercado abrir para operar, certo? No leilão, não faço nada no leilão hoje. Estratégia. Perfeito? Porque existem coisas no ar, tem coisa no ar aí. Forças ocultas. Forças ocultas, Pedro, coisas ocultas. Coisas ocultas. Hã? Caião tá dando 47, chegando agora, já chegou chegando, Caião. Tem que se inteirar de notícia um pouquinho, vamos lá. Ele tava 0-0, chegou a 17. O que que tá subindo, 17? É que tá no leilão, né? Olha lá, 97 pessoas com 37 likes. O Rafa não, tá falando. Não. Como pode isso, gente? 96 pessoas e apenas 37 likes. Vocês não gostam. Acorda cedo, vai embora à tarde, tá aqui pra vocês todos os dias. Nenhum like, pessoal, pelo amor de Deus. Pedro vai embora? Vai não! Ele não vai não! Pedro não vai embora não, fica chateado não, Pedro. 65,5. Vamos lá, gente. 65,5. 46, toma like. Esperar um pouco, Pedro. Ó, eu vou colocar uma música depois aqui, não vou me concentrar na operão aqui. Tá. E vou concentrar nas operetas, tá? Necton comprando a 4.083. Presta bastante atenção aqui nas operações, certo? Fica ligado, conectado no fluxo. Pautora. Ó, quando você vê nas operetas, te avisa, por favor. Sim, patrão. Já vou colocar aqui. Quarenta e seis likes, dá like, pessoal. 65,5, lembrando que tivemos... 66,5. O Diego Maia falando, não vai ser mulher de malandro, vendas no varejo. Vamos ver onde é que sobra lote pra nós. Fala, Edão. Olha o Edão, chegou aí, ó. O cara tem 18 empresas e ainda é trader. Meu Deus do céu, como pode, hein, bicho? Edão é... O cara veio aqui... 72 likes, agora melhorou, hein? Lembra o Edão no curso aqui, cara? Melhorou, lembra. O Edão no curso? Opa! Ganhando todo mundo simulador e na conta real, socando pau. Todo mundo na conta simulador e socando pau na conta real. Vamos lá, 10 segundos. Maluco. 65, tá longe, hein? Tá longe, cara, 63, me pegaram. Ó o Marquinho aí, 9 ó. 9 horas. Veio vendo o varejo? Vamos ver, né? Brasil sendo Brasil. Pô, também eu não vou ficar prestando atenção nesse número, na boa, sério. 60, ó lá. Brasil sendo Brasil, né? Vou ficar esperando esse número perder mercado, meu. Tá gravando a tela ali. Vendas no varejo, desculpa, cara. Brasil sendo Brasil, né? Bom, pessoal, a hora que sair, vocês cantam pra nós, hein? É isso aí, vendas no varejo, fui, vai. Me erra. Ainda por enquanto, 60, por enquanto, leilão de abertura. 60 é o preço do leilões, Pedro. 60. Sobrando mais venda aqui. 990 na venda, 720 na compra. 60, tem já 1K sobrando na venda. 40, 49, né? Ó, sobrando venda. Sobrando um pouquinho de venda. 58, olha lá. 58, 65 realmente estava meio... Esticado, meio né? Fora, não sei né? se meio o mercado fora. Tinha absorvido. 57. Lá, abriu 57. No 5,7. Daí 0,14 de alta e um índice menos 0,40 em cima dos 97 mil pontos. O lote para cima ali ficou sobrando um pouquinho de lote no 60, 63, 65. Tem 100 na venda 60. 55, 55 tem lote. Lote no 55. Lembrando que foi uma rocha esse 55 ontem, né? Tomaram 8,5, tomaram 9. E o dólar não teve força para cima de 60. O índice já vai para máxima ali, 97, 190. E um DI subiu mais um pouquinho. 0,28, um DI. Um DI mais um pouquinho, 0,28. Saiu vendas no varejo aí? O mini não abriu.
57,5, 58. Tem cena na 60 do JP chamando ali, ó. Vai sair a 60 do JP, ó. Verdade, o mini não abriu ainda. Tá chamando o lote a 60 do JP na venda. Eu tô louco pra vender aqui nesse cheio. Lote 60, mas vou esperar pra vender bem, Pedro. 55 ali tem lote. Entrou um Tullet comprando a 8,5, XP a 8. Já tomaram a 9? Já tomaram, não, enfiaram nela. Enfiaram já tomaram a 9. Dei 0,28, 8,5, 9. Sem a bola vai sair. Dei 0,28. Sem a bola vai sair. Tomaram 5 a bola? Não. Sem a bola de manga vai sair. Quer ver? Saiu 5, saiu sem a bola. Saiu sem a bola de JP. 28, Windows ali 97,95. E esse 60 foi um ponto aí importante ontem. Tá, o paga a bola. 35 a bola paga o Santander. Importante. 255 a bola paga o Bradesco. Tomaram a bola e meio. Um é venda. Ai, caramba. Toma um pouco pra cima pra vender. Enfiaram nele, enfiaram nele. Ativo enfiou nele. Enfiou? Enfiou no batido. É, mas vamos... Enfiou no Bradesco. Ah, não. Poxa, devia ter vendido aqui no bola. Não. Bradesco paga 130. Quero vender melhor aqui, Bradesco, Pedro. Bradesco de novo. 9 mil pagão, pagaram a bola. Bola melhor pagão para 5 contratos. Não consegue executar o lote, lote para cima, não tem lote para cima. Onde que vai ter uma vendinha? 66. 66? Puta, mas até lá eu já vendi. Tem nada do mínimo. 66,65. 9 mil pagão, vai ver qual é o mercado. Tomaram a bola, bola pagão. Mercado sem liquidez, hein? Sem liquidez, não tem lote para cima. Tem um lote lá no 67. Concorre entrou na venda na 9 aqui, já tomaram então, dela. Concorre para baixo, o lotinho ali no 55. Enfiando um pouquinho no índice ali, não querendo dá. Perder os 97 mil pontos. O índice querendo perder os 97 mil, daí segue na máxima 0,28 e real aí subindo frente aos pares, hein? Todas as moedas negativas, o único que sobe é o real. Como é que tá o real? BTG lá, Duque, a bola e meia, entrou um latinho a bola, Concor vendendo de novo a 9,5, entrou um Santander comprando Galo a 7, mas o XP não 7. A XP comprando aí, um pessoal querendo vender nesse 60 aí. Lembrando que 60, onde foi um ponto forte. O dólar não conseguiu, depois que perdeu, não conseguiu ir acima desse patamar na parte da tarde. O índice ali se segurando acima dos 97 mil pontos. Lá fora, tudo negativo. É a única moeda que sobe na cesta de moedas. Então, abriu o mini. Abriu o mini, já enfiaram a 7,5. Enfiaram os lotes a 7, tem lote a 5. O pessoal a 60 não conseguiu executar o lote. Pelo jogador socando o bambu aí nos 57. Vamos ver se esse índice se sustenta acima dos 97 mil pontos. Vou ficar de olho no índice no DI. No DI. Saiu vendo as varejas? Não. Tá, que pariu. Estamos no Brasil aqui. Brasil sendo foda. Brasil. Brasil sendo Brasil. Opa. Mini tá de folga. Quem tá falando aqui é o Brunão. Mini abriu. Cara, eu só não vendi. Eu tava com uma venda no 63 aqui no cheio, Pedro. Eu queria vender a 63. O mercado chegou 62. Sim, é um bom ponto para vender ali. Ó, tem uns lotinhos agora no 60, 596, aquela Concorde começou a vender. E vamos ver aquela XP, o pessoal comprando no 55 ali. Tem lote no 55, lote no 4,5. Entrou o UBS comprando Gala 5,5. Índice ali se sustentando acima dos 97 mil. BTG vendendo 175 a 7,5. Já enfiaram 6,5. Pisca-pisca. E um DI segue na máxima 0,28. Bateram no 55, tem Duque na compra 54. Cancelaram. Tem Duque na compra 54. Não, ativo. O que ativo fez? Quanto foi o ajuste, fechamento? O ajuste foi de preço? 55. Alguém sabe falar que preço foi ajuste? Por favor. 5,2. 5,2? Interessante esse número, hein? 5,2. Interessante, 52. Será? Não. Não vejo nada aí. BTG vendendo 175 lotes, ter uma venda ali. Acho que vale a pena comprar perto do ajuste ali, 52, viu? Vamos esperar um pouquinho aqui. Não fiz nada até agora, hein, galera? Nada, nada pro gato. Nada pro gato até agora. Não? Aqui, assim, mais seguro. E aí? O que veio, vendas no varejo? Acima. 3,9. Qual que era a projeção? Ô, louco. Veio bem acima vendas no varejo. Veio forte, hein? Forte. Tá explicada aquela venda no 60. Forte. Explicada a venda no 60. Tullet comprando a 6,5. Tem aquele lotinho do BTG. Tullet enfiaram um pouquinho. Segue entrando a comprar nesse 5, nesse 6. Mas, sinceramente, é a única moeda que sobe na sexta. Pouco, né? Levemente positivo. Fica de olho no DI aí. Um índice de se recusa aí abaixo de 97 mil pontos. Vendas no varejo aí acima. Deve favorecer aí empresas de varejo, né? Ava. Então, lojas já tomaram aqui meio. Lojas americanas, deve puxar um pouquinho o índice aí, 97 mil. Se segura acima, lote para cima, bola em meio, lote para baixo ali, 55, depois lá no 52. Bom, Pedro Canto, vamos lá, vamos começar. Entrou a Turret agora 100 a 5,5, Capital 100 a 6, entrando a comprar nesse 5, nesse 6, para cima 60 ainda é o ponto. Comecei a vender no 8,5, no 8.
Vendido no médio no 8, ok? Vamos ver se sendo a Capital a 6, vamos ver se vão enfiar. Já tomaram 7, já tomaram 7,5. Não estão deixando o pessoal comprar ali na região do 5 e do 6. É, vamos ver se daí. Aqui eu não estou gostando dessa subida. Não vou fazer muita operação na venda, não, cara. Vou ficar vendido por enquanto nesse médio aqui nessa faixa de preço. Estou vendo o DI um pouquinho. Sim. Se o DI começar a voltar, eu vendo mais. E tem um pessoal comprando ali na região do 5 e do 6 que não consegue executar o lote. O comprador com dificuldade de executar o lote. O mercado aí saindo 8, 8,5, 9,5. Já tomaram aqui, já bateram de novo. Então já enfiou o lote. Vou vender mais um pouquinho aqui. Base segue 0,28, o índice futuro segue 97 mil. Tem esse lotinho de 100 da Capital, vamos ver se vai enfiar. Depois tem mais 100 da Touch a 5,5 segurando esse pessoal aí, querendo comprar nesse patamar e não consegue. Porém, chega no 60, já soca o pau aí, já enfiaram. Sigo vendido. Já enfiaram a 6, tem o 100 da Touch a 5,5. 6,5 pagão, 5,5 pagatante sem contratos. Por enquanto aqui, vamos ver. Eu quero zerar um pouquinho, zerei um pouquinho no 6,5, zerei um pouco, vou zerar um pouquinho no 6, para levar o meu médio lá para a estratosfera. Lá pra... Ele entrou uma vendinha, Bradesco vendendo 75 a 7, Itaú vendendo a 8, XP vendendo Duque a 8. O pessoal ali também na venda não consegue executar na região do bola, descendo um pouquinho, daí subiu. Dei 0,43% de alta. Então já coloco aqui, eu estou vendido a médio a 9,5. Vou estopar no 8 aqui. O meu gain vai ser no 8 aqui, perfeito? Na pior das hipóteses é 0,0. Na pior das hipóteses não, tá 9,5. Olha, ó, 0 aqui, ó. 9,25. Ó, comprei a 8, meu médio tá no meio, bola e meio agora. Beleza. Meu médio tá no bola e meio. Dei 0,43 de alta. Zerei por causa daí, Pedro. Subindo por causa das vendas no varejo. Dei subindo aí. Vendas no varejo forte, economia aquecida. XP vem 208. Inflacionária, talvez o juros tenha que subir aí. XP vem 208. Já enfiaram ali, 7,75. Talvez aqui, ó. Poliana, vocês olham o DI meio, o 19 mesmo? Não, é o 21 DI que nós olhamos. 21. Poliana Sanolio, é isso? Poliana Sanolio, é nova na sala, Poliana? Sonalho. É nova na sala, Poliana? 7 pagão. Agora vai calmar, Pedro. Eu vou esperar um pouquinho porque eu Thiagão, estou... não sei qual foi a petaque de ontem. No nosso Instagram lá tem um relatório. Rodrigo Grandback. Puta que... Meu, só tem nome aqui. Só tem nome cheque aqui, hein? Petaques ou petaques futuro? Galera aí. Petaques 65, que segundo os universitários. O índice 97,130. Eu vou esperar mexer alguma coisa para fazer. É, tem um day. Sim, comecei ontem a ver vocês. Olha só. Bem-vinda, então, Poliana. Bem-vinda. Já dá o like, já dá o like. Vou falar uma coisa pra você, Poliana. Essa é a sala que tem trailer mais bonito no Brasil, hein? Ó, só tem galã. Na sala, no chat, tá? No chat. 105 pessoas na sala. Vamos dar like aí, pessoal. Valeu, Thiagão. Então, vamos lá. O índice segue ali estável, 97 mil. Um DI pressionando aí um pouquinho o dólar, 0,43. E tem um pessoal que não consegue comprar o lote aí nesse 5,4, nesse 5,5. Calmou. Lucas Oliveira, bom dia. Que foi, lá, Pedrão? Vamos lá. Não, tô vendo o pessoal no 5 não consegue comprar aí, mas também não consegue vender no 60. Puta, eu tirei ele de pedra aqui, cara. Agora esperar um pouco. Já bateram, ó, tem a Touch comprando sendo 5,5. Sim, tá faz tempo esse lote tá aí. Esquisito, mínima no cara. 5. Eu tô achando, ó, isso aqui era pra estar um pouco mais alto, certo? Mas é que a venda dos varejos é assim. Ó lá, enfiaram, opa, enfiou. E daí... Exatamente. Se assustou, né? Exatamente. Assustou. Mais vendas no varejo acima, dólar de meia zero. Robertão, vendas no varejo alto, dólar para baixo. Bom dia, Pablo. Fala, Pablito. Valeu, Rogério. É isso aí, velho, Roberto. Vendas no varejo. Vamos lá, um dólar aí zerou, tá? Dólar caindo frente de todas as cestas de moedas. O real era a única exceção aqui que subia. O índice ali, na máxima, 97,200. Vendas no varejo acima, economia forte aí. Ficar de olho nas varejistas hoje, lojas Renner, lojas americanas, via varejo, essas coisas aí. Essas coisas não, do consumo, né? De consumo. Exatamente, o setor de consumo hoje vai bombar! Vai bombar. Veio bem acima da expectativa. Esse é o DI caiu, DI 0,28. Agora que você cai, né? Miserável. Agora você cai, DI, mas não miserável. Tem problema não, cara, não tem problema não. A gente é, nós é, vocês são grandes, mas nós é ruim. Miserável. Vocês são grandes, mas é ruim, Pedro. Eu vou começar a vender tudo isso que aí. É preço lá, aqui. Vamos lá, pessoal. Dá like. 105 bagaça. Pessoas na sala. 9, 10 dólares. Segundo incrível aí, 7,5 pontos. Lembrando aí que temos divulgação do parecer da reforma na CCJ. Não. Vamos esperar. O mercado inteligente. Deve ser um pouquinho travado aí até... Financeiro de camelô. Até a parte da tarde. Por enquanto, financeiro de camelô, hein, Pedro Canto?
Sem muitas operações, sem novidades, só apenas uma operação. Dá pra comprar o iPhone 5 chip, né? Dá pra comprar o iPhone 5 chip. Com televisão digital. Com televisão digital e Bluetooth. Bluetooth. E aquele fone de Bluetooth. Isso. Escutando o volume 2 já está. Tiagão, só uma operação fiz até agora. Fiz uma venda, joguei o preço médio, fiquei vendido a $1,50 e foi o que eu fiz até agora. Eu dei, subiu e a gente acabou. Eu vendi por causa do... Vamos lá, XP entrou comprando Duque a 6,5, já tomaram, já enfiaram, a Ativa enfiou, fica de olho nessa Ativa aí. A Ativa tá vendendo bem nessa abertura, é um player que tá vendendo bem. Ó, dei subiu de novo. Chado comprei, Pedro. Chado comprei. Chado comprei a 7. Vamos, moço. Ó, o Day, 0,57 um Day. Chado comprei a 7. Chado comprei a 6,5. Sim. Chado comprei mais a 6,5. Black Friday. Dei 0,57 alta. Pode vir, Marco. 7,5, tomo mais, hein? Vamos lá. Ó, o Jeremias zerou lá também. Só tem Ativa vendendo. Só Ativa vendendo. E tem um pessoal comprando em 5,5 desde a abertura. O pessoal não consegue comprar em 5,5. O cara não consegue comprar no 5,5. Agora vamos aguardar. Qual que é o máximo? 8,2? 62. Tomara 7. A Concor vende 50 no 7,5. Tomei a 7,5, Pedro Canto. Chado, comprei mais. Não consegui comprar. Não comprei. Não foi. Foi. Comprou mais a 6,5. Comprou mais a 7. Dei 0,57% de alta. Máxima no 62. Pedro Canto, se eu vender aqui a 8,5, já vendi 8,5, é Pedro máxima? Canto. Bola. É 9,5, porque eu quero levar meu médio lá para a camada pré-sal. Quero ficar comprado lá no pré-sal, Pedro. Muito boa compra, Pedro Canto. Você cantou o DI, nós tomamos aqui. Parabéns, sim. Obrigado por ter avisado. Você é um gênio. Como é que tá o médio? Beleza, segura. Por enquanto o médio está no 55. Não, calma. Carrega. Ah, vamos fazer bonito, vai, Pedro. Eu quero operar. Sabe que eu sou um cara de giro. Eu gosto de ficar girando, cara. Eu gosto de... Eu gosto de, tipo, gestores. Montar a posição e segurar. Você monta a posição. Já gosto de ficar girando igual um louco aqui. Eu gosto de adrenalina. Entrou alguém vendendo a bola e meio. BTG Duque é bola e meio. Vai ter que sair. Estamos comprado a 50, pessoal. Muito obrigado. Salve a todos. Comprado com médio a 850. Tchu! Comprado no médio. Ó, se eu vender uma parte aqui, ó, a 1, olha para onde vai minha, olha para onde vai meu médio, ó. Vamos vender a bola e meio. Só pra. Comprado a 39,5. Meu Deus do céu, que isso? Segura. Tá bom, vai. Segura. Esse lote é seu. Segura. Você faz se eu quiser, esse lote é seu. Pronto. Comprado no médio a 39,5. Eu não faço mais nada pra você aqui. Dei 0,71. Ih, rapaz, aqui pode entrar mais. Não, pera aí, Pedro. Você quer abrir mais posição? Sim. Nem zerei, cara. Nem zerei não, ainda. É banco, fundo. Nem falei, Pedro Canto. Poxa. 111 pessoas na sala. Cadê o like, pessoal? Vamos lá. Capitol colocou Duque a 61, não levou, 1,5 pagão já, dei 0,71, já tomaram 2, já tomaram 2,5, falando, segura esse lote. Que preço que é zero? Dá pra meta, Marco. Você é muito zoião, sabia? Você é muito zoião, você tem que perder isso, cara. 64, 63,5, não, dei e voltou. 62, é. Ah, Pedro, já vendi a bola e meio. Estou com 39,5. Eu já zerei isso aí. Pela aí, pô. Você é muito. Você é muito zoião. Aqui, tudo ó. Tudo bem. Calma, compra de calma, novo. Compra de novo. Você compra de novo. Compra de novo, Pedro. Bote no 4. Vai lá no 3. Compra de novo, Pedro Canto. Aqui, Pedro Canto. Ó, aqui, Pedro já Canto. Tomaram um. Já tomaram 1,5. Aí, compra de novo. Espera cair e compra exatamente, de novo. Exatamente. Compra de novo. Aí, ó. Mas deixa correr aquele latinho. Não, mas não, é. Não, Thiago. Mas já zerou. Aí, ó. Vendi a bola e meio. O final aqui. Jogo máximo 2,5. Jogo médio mais pra baixo ainda. Vou esperar agora? Chega. Sem discussão. Vamos lá. Concentração. Que tem lá. Gente assistindo. 111 pessoas. Não pode ter briga. E voltou a subir. 0,71. Índice querendo perder uns 97 mil pontos. Aqui. Chega. Agora chega. Vamos lá. Ó, vai romper máximo. Foi meio pagando e meio com dois mercado. Vamos lá. Máximo segue o baile. Meio. Segue o baile. Bola e meio com o mercado, bola e meio com um, sem muitas alegorias hoje, pessoal, que o negócio tá pegando aqui, a gente tá na, não tá na sauna, né, mas as operetas aqui, obrigação, tá tranquilo, hoje tá slow,
9,9 mercado. Daí segue 0,71, índice ali bravamente segurando os 97 mil pontos. Opa, quem que enfiou aí? Você viu o zóio de bomba, calma, tá vendo? Calma, calma. Você tá vendo como você é zoiudo? Olha lá. Comprar mais. Calma, não, não sei. Não sei não se eu quero comprar agora. Agora eu vou esperar. Menino aqui não tá fazendo nada. Menino está quieto. O som de fundo está muito alto? Confirma pra gente, por favor, aí. Para os ouvidos sensíveis. 0,571 DI, um índice ali se recusa e abaixo de 97 mil pontos. 108 pessoas na sala, quantos likes? Tá bom, likes? Tá de boa. Tranquilo, perfeito. Ó, o Robertão. Não, Roberto, teu ouvido de velho, não, meu. E não tá alto? Não, que tá bom, tá perfeito. Tá bom. O Thiagão falando que tá ótimo também. Beleza. Vamos lá, alguém comprando a 7 e alguém vendendo a 1,5. Fechou, pessoal. Vamos ver, entrou o Santaré comprando a 9,95, lembrando que foi daí que teve o rompimento, né? 5,758 aí. Espera um pouco agora. Daí segue 0,57. Urubi observação. Beleza. Não tem mais nada agora, o mercado hoje vai ser uma lástima. De tem novo, CCJ à tarde, hein, gente? Fechou. É, por enquanto o mercado, né? Olha lá, enfiaram até o 7, 8, entrou um Santander comprando. E nós não compramos. Viu? O média tá mais para baixo ainda. Não, o média tá lá pro 20. Sim. Estratégia. Opa, entrou, não entrou, cancelaram. CCJ é 14, italiano, às 14 eu acho. 14,30, se eu não me engano. Daí segue 0,57. Real é a única moeda que sobe na cesta de moedas, mas temos motivos internos, né? Então hoje, pelo menos nessa abertura, o driver está sendo interno. Eu só tive um São Paulino corajoso que apostou comigo, Pedro. É mesmo? Acho que foi o Marcelão, se eu não me engano. Só. Não tem São Paulino nesse chat. Estão com medo do todo poderoso Corinthians. Bola e meio, Pagão. Bola e meio com o meio mercado. Bola e meio com o meio. Segue 50 na compra. Bola e meio. 70 na venda e meio. Pedro, nada pro gato agora. Não. Bola e meio com o e-mail. Tem 75. Tem 100 na compra. 59,5. 135 na compra. Tinha um lote A4 e cancelaram. Isso me chamou a atenção. Mas enfiaram até o 8 e deu um pullback na compra ali. Uhum. Vamos aguardar aí. Uhum. Cenas dos próximos capítulos. 97.175 o índice. Tá tipo Game of Thrones, todo mundo esperando aí domingo. Nossa senhora, cara, sem brincadeira, eu vou estar no voo de volta pra Curitiba, eu tô chateado. Eu vou baixar pra você. Puta, sem brincadeira. Eu baixo pra você e dou no pendrive. John Snow. Ó, a Gade entrou comprando 80 bola e meio, já tomaram a 1, já cobriram, já furaram o olho da Gade ali a bola e meio, daí segue pressionado 0,57, já tomaram a 1, já tomaram 1,5, estão tomando a 2, piscou 2 ali, Bradesco levou 5. Tem 30 na venda da XP2, Pedro, o que ela vai fazer? Quem? A XP QC32. Ela quer ser executada. Exatamente. Gade compra 80 lotes no e-mail. Gade... Oh, saiu, parabéns, 2. XP, você acaba de vender 32. Ó, olha a ejaculação precoce. O que eu falei? Vai jogar na cara? É pra jogar na cara essa porra? Vai ter DR aqui agora? Falei 63, 64. Falei o primeiro palavrão, mãe, desculpa. Vamos lá, genial. 3, 3,5, já tomaram 4. 4 máxima. Entrou alguém vendendo ali. Vamos lá, gente. Vamos acreditar um pouquinho. Acredite mais um pouquinho na leitura de vocês, meu. Executem. Seja um pouco mais agressivo. Duke a 2,5. Isso aí vai... E eu esqueci de falar só uma coisa, Pedro, sério. Eu quis falar uma coisa. Que a gente tem uma semana abençoada de paz. Minha mãe pede você falar todo dia isso. Mãe, tá dito. Três pagão, 3,5. Pro Maia. Pro Bolsonaro. Pro Maia. Vamos lá, daí segue na massa, tomara 3, mas entrou uma vendinha ali naquele 64, que é onde eu queria zerar aquela compra. Eu não quero comprar mais, quero vender. Tô esperando ela pra vender agora, por isso que eu não tô fazendo nada. Entendeu porque queria comprar mais a 8? Comprava mais e fazia, entendeu? Proporcionar o Stuhlberger. Proporcionar o Stuhlberger? Stuhlberger do fundo verde, só isso? Operacional Stuhlberger. Eu queria ser a unha do dedo do peeling cravado do Stuhlberger. O cara é um gênio no mercado, cara. Quem sou eu pra ser um cara desse? Então, mas quem somos nós, Pedro? Entrou uma vendinha ali no 64, 65, eu vi uma Gold, eu vi um pessoal vendendo esse 64, 65. Será que eu posso falar do evento que vai acontecer no dia 14 e no dia 15? Gente, eu vou falar, vou trazer uma notícia em primeira mão pra vocês aqui. A apresentação aqui, por... Não, não vou colocar ainda, só vou trazer uma notícia para vocês. Um spoiler. A gente vai fazer um evento e a gente vai trazer para vocês nesse evento o maior trader, o maior operador físico da história da Bolsa. Tá lá nos registros da Bolsa. Mais que o Naginarras. Esse cara existe, é o maior operador da história da Bolsa. Está registrado na Bolsa. Maior operador físico da história da Bolsa.
Um amigo pessoal aceitou um convite para participar desse evento. Qual é o nome do evento? Lendas do Mercado. Lendas do Mercado. Vai ser é o maior trader, verdade, de registro da história da Bolsa. Que está registrado pessoa física na história da Bolsa. Aguardem, não vou dar mais spoiler. Esse cara existe e vai participar do meu evento. Eu fiquei até emocionado ontem, nem operei muito depois da tarde quando ele confirmou a presença. E mais atrações a serem confirmadas ainda, né? Ele só tem um cara que é um famoso Roberto Lombardi, que é um grande amigo, um gênio do mercado. Tá um degrau acima. A única pessoa que eu conheço que tá acima do Lombardi é ele. Vocês vão conhecer esse cara e vou trazer para vocês. Não, ele tá um acima do Lombardi. Esse cara nunca deu palestra. É o maior pessoa física na história do mercado financeiro. Na história, mais que na Ginarras. Já marque a data de 15 de junho. Mais informações. Aqui em São Paulo, na Paulista. Não, vai ser presencial. Calma, não. Chega. Bola com bola e meio mercado. Bola com bola e meio. Segue 9,5 com bola e meio mercado. É que a gente só traz coisa diferente para vocês aí, cara. Bola com bola e meio, bola com... Viu que eu falei que entrou uma compra 64, 65? Ali, a hora uma que... compra não, uma venda. Uma venda, isso. Uma venda ali 64, 65. Bom dia, Turco. Boa, o Leandro tá falando. Eu irei, o Gabriel tá falando excelente. Rodrigo, era scalper? Não, cara, não era scalper. Esse cara era um degrau acima de todos os scalpers. Mas era do Viva Voz, né? Viva Voz, cara. Opera até hoje. Liguei para ele ontem, ele estava operando simplesmente dólar, índice, DI e bolsa lá fora. Eu falei, meu, você tá louco? Ou você acha que você é o quê? O cara, meu, o cara é um, sei lá, bom, vocês vão conhecer. Ele vai contar a história, não sou eu que vou contar. Bola pagão, bola com bola e meio mercado. Bola e meio segue 60 por 60 e meio. Então entrou aquela vendinha na minha casa. Olha quem tá, o Luquinha Boa Ventura tá na sala. Fala, Lucas, como é que tá aí as opereta? O Robertão tá falando que não, se não for muito caro, ele vai. Nada que R$500 não pague, Robertão. Nada que R$2.000 não pague. César Augusto, a data confirmada 15/6, já posso comprar a passagem? Pode. 15, um sábado, um evento muito bacana com vagas limitadas, hein? Detalhe, é vagas limitadas mesmo, tá? Porque o lugar, o espaço, só para 250 pessoas, acho que é isso. Bola com bola e meio. Vai ter painel, vai ter corretora, vai ter tudo. Vai ter a porra toda. Oh, desculpa, de novo, vai ter a bagaça inteira. O mercado aí parou no 66. O DI voltou na máxima, entrou aquela venda 64, 65, o pessoal já assustou. O que você acha a gente vender aqui? Acima do 62 aqui, começar a vender? Eu quero vender. Cadê o seu máximo? 4,5? Puta, Edu, não vai ser caro não, cara. Vai ser, na verdade, o valor vai ser... Se você der de graça, as pessoas não vão. A gente vai cobrar um valor simbólico, sem conto, coisa barata, entendeu? Porque o cara tem que pagar, se você der de graça, não tem valor e ninguém vai. E tem os custos também. Tem custo, tal de boa, mas vai ser valor no... Então, eu comprei a mais bola. Ou menos isso, ponto, dado spoiler. BTG segue aí, o pessoal discutindo a relação nesse 60, um índice ali, querendo não perder os 97 mil, não vou pra venda não. Puta, você não vai pra venda? É verdade. Se o índice perder os 97 mil ali... Se ele der uma rompidinha, ele vai lá pro começo. Mas não vai abaixo disso, eu acho, cara. Dá uma olhada na cor. Como é que tá aqui, ó? 14. É. Não, eu acho que é tá aqui. Bom. Beleza. Beleza. Nossa, beleza, beleza, beleza. Galo a 9. Pode, Marcos Paulo, pode reservar no dia 15 de junho ou um sábado. O dia inteiro. Mas venha preparado para o happy hour, porque essa vai ser a parte mais... Não vai ser a parte mais legal, vai ser tão legal quanto. Vai ser a segunda mais legal. Vai ser a segunda mais legal. Já contratamos já... O BTG comprou na bola. Ainda vejo... Você ainda vê uma alta para vender, ainda é isso? Ainda vejo forças ocultas, tá porém, olha tá aqui... Por isso que eu tô vendo, por isso que eu quero vender. Mateuzinho, presença confirmada, o Mateuzinho galã. Dois. Espera um pouco, vamos esperar. Não, Casella, evento de família. Não vem com esse negócio não, hein? Evento familiar, cara. Santander comprando Gala 9, já enfiaram 9, 9 e meio. Mas vocês vão, em breve, terão mais informações disso? Sim, foi. Beleza. Não tem lote? Acabou os lotes? Esperar um pouco.
E aí, Creme, como é que tá? Fica de olho no índice ali, se Bruno começar a perder os 97 mil. Marquinho de algum. Beleza? Eu entrou uma venda lá no 64, 65 de alguém. Aí eu dei, voltou e o dólar aí não conseguiu acima de 60, que foi um ponto forte ontem, né? Não conseguiu acima disso na parte da tarde. Lote pra cima não tem, lote pra baixo também não tem. Tá essa beleza e o Jeremias lá. Busca pra dar uma relaxada, vai. Faz tempo que a gente não coloca, vai. Ó. Querendo perder. Pra relaxar. Som na caixa, já que o mercado tá parado. Só música. Vamos lá, voltando 58 com 59 no mercado, segue 65 na compra, dando 85 na venda. Por enquanto eu não vejo nada pra fazer, agora é hora de sentar na mão e ficar quieto. É hora de levar o filho na academia, no Instagram, ir pro Pilates, yoga, pro Facebook, CrossFit, Direct Casmina. É hora agora de Tinder. Kim, você atendeu o Naginarras na sua época de operador. Cara, peguei o velho no finalzinho, eu tive o prazer ali de acompanhá-lo por um momento. Ginás, que mais? Pequeno André período. André Esteves, eu fiquei com ele bastante tempo. Você na linha. Você entendeu o Lema? Lema no Banco Garantia. E Paulinho Guedes. Paulo Guedes no índice. Quem mais? Aí tinha, tinha o Alfredo, que era o cara do Bradesco, que era um grande cara do BCN. Esse eu não atendi. Tinha um japonês do Deutsche, que operava muito. Nicolas do Banco Matrix, que era um banco argentino, que operava muito, muito, muito. Cara, sabe quem operava muito, mas na época, retorno na época, Banco Modal, cara. Modal tinha um... era o Banco Modal, operava pra cacete, cara. Pactual, era só gente boa naquele mercado, gente que sabia. Santander era o César. Era um cara operador do Santander, chamava César. O cara operava muito, gigante também. Os caras tinham uns caras bons, né, meu? Hoje tem também cara bom de mercado, mas cara de mesa, né? Sim. Cara de banco. Tem uns caras bons. Tem uns caras que operam hoje no... Diz que quem manda hoje no mercado é o Itaú. No mercado do dólar. Achei que era o Santander. Não, Itaú. E ele opera por umas pontas aqui. Santander. Vamos lá, o índice... 7,5 pagão, 8,81 mercado, segue 8,85. O índice se recusa aí abaixo dos 97 mil pontos, lutando bravamente ali, porém, não sei se... Não sei não, hein? Não sei não. Tomaram 9. Perdeu os 97 mil. Enfiaram. 96, por isso que eu, entendeu? É, você tava certinho, Pedro. Tô operando bem hoje, hein, meu? Leitura boa. Até que enfim, né? Puta que pariu, meu. Tinha que aprender uma hora, né? Desculpa, desculpa, mãe. Ó, palavrão leve eu tô falando hoje, hein, gente? Perdoa, hein? Vamos lá, 9,96. Mas melhorou bastante, né, Marquinhos? Os palavrões, não melhorou? Melhorou, melhorou. Tá bem legal, né? Melhorou. Tô mocinho, né? Dá quase pra passar na rádio da igreja. Tá, tá pra passar na rádio, agora a gente vai fazer uma rádio universal aqui, Marquinhos. Vou fazer uma rádio de evangélica, rádio gospel. O Antônio Gigante. E aí, Antônio, como é que você tá, cara? Faz tempo que a gente nos fala, você não veio aqui visitar a gente nunca, abandonou. Como é que tá o operacional? Como é que estão as coisas, Antônio? Conta pra nós aí, cara. Feedback, feedback. Dá um feed aí, você que acompanha a gente sempre. Vamos ver o índice ali, como é que ele se comporta agora, abaixo dos 97. Pessoal, agora mil, não tem o que fazer. Se sustentam, não. Não caçem operação. A melhor hora é não operar agora. Às vezes a melhor operação é não operar. Sim. Tá no meio do caminho aí, a doleta, não tem muito o que fazer, não. Não vale a pena, Bruno, ficar achando operação. Tomar stop muito rápido aí, não vale a pena. Espera o mercado andar. Isso, opinião pessoal minha, mas hoje o giro, pra mim, eu acho que não compensa tanto. Depende do momento. Depende do momento. Eu girei, eu vendi e comprei. Fiz as duas, estamos andando positivo, certo? Não, mas você alongou um pouquinho, montou uma posição lá embaixo. Não, sim, perfeito. Você usou o giro pra melhorar da próxima vez. Exatamente. Aí sim. Perfeito. Agora fica pegando toda hora, um, dois, um, dois, um, dois, meio. Ah, não, dois, esquece. Dois, não, pronto. Para, isso não é vida pra ninguém, não. Para com isso. Ao índice, na mínima, perdendo os 96.900. Perdeu. Pode vir, Marco. Perdeu. Pessoal aí. Bora operar! Cozinhando. Lá vem o Marcos! Cozinhando aí no bola. 96,885. O índice pesando lá, um dei pra cima e um dólar aí morto. Deixando a bola quicar. A bola tá deixando a bola quicando aí no dólar. Quem que vai dar a bicuda aí? I don't know. Lembrando que a gente não vai ter a rádio dos dias. Não, um dia, né?
Não, a gente mais não teremos a rádio durante 9 dias na competição do pessoal da mesa. É verdade, é verdade. Durante 9 dias não teremos a rádio em maio, provavelmente em maio e junho, tá? Porque estará rolando a seletiva para a nossa mesa proprietária. É isso aí, então 9 dias sem rádio, tá? Vocês vão ficar 9 dias órfãos aí, bem feito. Não vou falar com ninguém. Bem feito, só porque vocês não deram like. Né? É, só porque não deram like. Não por não participar da mesa, pelo amor de Deus, hein, gente? A competição é uma coisa completamente diferente, hein? Uma coisa é uma coisa, outra coisa é outra coisa. Isso aqui é uma grande família. Alguns mais acanhados, outros menos acanhados. Outros mais soltinhos. Outros mais soltinhos. Alguns velhos mais assanhados, que diga-se passagem, não vou falar nada. Ó, o Anthony, depois do Trader Evolution, o mercado é outro pra mim. Show. Quando dá pra acompanhar a rádio, mostra o mercado da Ford de forma única. Porra, cara, não era só pra você dar o seu parecer. Você me elogiou, eu fico até emocionado, cara. O patrão tá meio emotivo esses últimos dias. Tô, né, cara? Tô emotivo. Por que será? Por que será? Tô apaixonado, cara. De novo? Não podia falar, me apaixonei. Verdade. Daqui 10 minutos passa, né? Não, 6 horas. Me apaixonei. Daqui 6 horas. Eu tô apaixonado, juro. De novo? Eu, no elevador hoje, me apaixonei no elevador hoje. De manhã cedo ainda, né? Porra, eu me apaixonei, sério. Mas sem brincadeira, foi amor à primeira vista. Eu encontrei o amor da minha vida no elevador hoje. Eu só precisa, isso, só precisa saber. E você falou pra ela? Ainda não. Ainda não? Não, mas... sem pressa, sem pressa. Ai, ai, ai. Confie coração. No seu potencial. Boa, DC PAC oficial. Fechamento do mercado, tá solteiro de novo, porque tá falando que você é o Cazelinha. Cara, não sei, chega nem no fechamento, na Petax ali, já tira aliança. Oh, o César Augusto tá apaixonado todo final de semana. Tá. Foi, votou, foi, se votou. Acima dos 97 mercado, mil. Por enquanto, nesse range 57 com 60, eu não vou fazer nada, eu vou esperar definir alguma coisa. Ó, Adolfo, 90... respeita a polícia, rapaz. Índice se sustentando acima dos 97 mil, ainda aí querendo cair ali. 8,9 é o mercado, segue 58,59. Agora tamo junto, Adolfo. Agora só. Olha lá o brother lá. Ô, louco. Agora começa. Você acha? Eu acho. Dois. Será que você acha aqui? Não, calma. Que calma, meu, que calma. Você tem que ter calma comigo. Quer ter calma comigo? O cara manda vender e quer que eu fico... Calma. O cara já enfia 10 manda... do cheio aqui. O cara manda eu vender, ele quer ter calma. Não tenho calma, cara. Vou vender essa porra aqui. Você mandou vender, eu vou vender. Desculpa, vender isso aqui. Aí, Pedrão. Ih, falei, Pedrão. Calma. Mas tá bom, relaxa, mano. Ejaculação precoce. Calma, Pedro Cano. O cara não consegue ver um mouse? Agora esperar um pouco, vai. Vamos aguardar. Entrou um BGC comprando a 8. Morgan vende galo 9,5. O índice foi para baixo, 97 mil de novo. Entrou uma venda a 7. Por isso que eu falei, calma. Entendeu? Não, mas está 97 mil índice. Calma, vamos vender. Calma. Isso tem problema, calma. Eu não queria fazer nada. Você mandou vender, eu vendi. Deu boi de piranha. Você mandou vender, eu vendi. Não era o lote inteiro. Você mandou vender, eu vendi. Falei para vender no preço, ele vendeu o lote no preço. Bom, você falou... Já aconteceu isso, eu te contei a história, né? Trocou o... Eu vou contar a história pra vocês rapidinho, a gente tá posicionado aqui, então fica de olho aí, tá? Pra gente zerar. Teve uma vez, quando começou o eletrônico, tinha um cara que chamava Elinho, era um scalper lá no pregão, e a bolsa dava umas salas pra gente e umas posições pra gente operar o laptop. Esse cara operando o mercado do dólar, e naquela época não tinha default, não tinha gerenciamento. Não, calma, Pedrão, relaxa, deixa aí. O que ele fez? Ele digitou o lote no preço. Aí a gente tava operando lá de manhã das 9 às 10, daqui a pouco o dólar fez assim, ó. Blum! Um cara tomou tudo, cara. 3 mil lotes de dólar, cara. E aí, o que aconteceu? Eu vi o número dele na tela aqui, a gente tinha um número, né? Eu fui lá, entrei na sala do cara, meu, o cara tava infartando, passando mal. Sem brincadeira, o cara tava, meu, branco. Era o Elinho branco, sem respirar. Meu, me ajuda, pelo amor de Deus. O cara tomou 3 mil lotes de dólar lá. Puta rolo do caramba. Meu Deus do céu, deu dó. Nunca mais. Sabe o que ele fez no dia seguinte? Ele era do pregão. Aí ele foi, a Interfloat ligou pra Interfloat, a gente abriu a operação e tal, resolveu. Aí ele pegou, dia seguinte ele deu, acho que perdeu uns 80 mil reais. Dia seguinte ele pegou com o laptop dele, foi na bolsa e entregou, falou, eu nunca mais opero isso na minha vida. Como é que você tá fazendo? Executou ali. Zera mais uma parte aqui, então fica com o médio lá no, na camada do ozônio. Entendeu? Isso, deixa aí, deixa rolar. Não, já tomaram aqui. Então calma, relaxa, meu. Você tá vendido a 9,5. Seu médio tá no 9,5.
fique em paz. Você compra aqui, ó, uma parte aqui, o médio fica zerado, entendeu? Você tá bem vendido no médio. Histórias do mercado financeiro. O índice voltando pro 97K. Quem tá falando aqui? Luiz Pavão. Olha, Pedro, agora o médio vendido a bola e meio. Pronto, perfeito. Agora, ou zero no bola, ou 0,56. O que você acha? O mercado tá parado. 56, tá 56. Bom preço ali. Uma 6, uma 5. Uma parte a 6, uma parte a 5, tá bom? Aí. E a saída no 0x0, vamos zerar a bola para pagar a corretagem. Pronto, vale a pena o risco. Fechou. Operação estruturada feita, voltamos para a nossa rádio. Voltamos para a nossa rádio. Lindos e lindas, maravilhosos traders que estão nos acompanhando. 108 pessoas na sala, quantos likes a gente tem? Índice trabalhando nas 97K, 97.020 pontos. Nossa, que mercado xoxo hoje, hein? Oscilou 9,5 pontos. Incríveis 9,5 pontos em quase 40 minutos de mercado. Daqui a pouco entra aí contexto de Petax. E trabalhando nos mesmos níveis de ontem, final da tarde, em 50/60. 95 likes. Quantos dislikes tem agora? Quantos dislikes tem? Quero saber quantos dislikes tem. Vamos lá, passa informação. Quantos dislikes por enquanto? Só um! Pô, então não estamos fazendo trabalho direito. Puta que pariu, só um, meu. Porra, cara. A gente cresce na crítica. Só um dislike. O índice aí voltando para 97 mil e daí parou. Ó, daí caiu. Não, pô, tem já que ter mais. Meia. Já foi a meia. O médio está no 65. Já foi assim. Esse trade foi seu. É, mas era para... Me enche de orgulho, Pedro Canto. Me enche de orgulho. Vamos lá, índice 97 mil, socaram o pau até 5, 38 minutos na sala. Gente, o pau vai cantar daqui a pouco aqui, que agora a gente vai sentar o rei aqui, certo, Pedro? Certo, patrão. Então, deixa eu ver aqui. Oh, meu Deus do céu, como é que tá o mercado aqui? Kim, acabei de falar com o hotel. Lá falaram que é para dividir o quarto com você mais barato. Ô, amigão. Ô, Caião. Porra, Caião. Cadê aqui, Caião? Porra, Caião. Aí você me complica a vida, cara. Porra, a dona Zenita vai falar o quê em casa? Meu pai até infartou agora, cara. Pelo amor de Deus, olha. Depois dessa aqui, ó, pessoal, ó. Pedrão, obrigado. Valeu, patrão. Caião. Valeu, pessoal. Cuidado aí com o Paulinho Guedes. Caio Boga, obrigado. Cuidado, pessoal. Valeu, obrigado pelo cuidado dia. Com o Caião também, hein. Espero que tenham tido uma ótima semana. Valeu, obrigado pela audiência aí. Abraço, até amanhã. Tem mais. Obrigado, tem mais. Pedro. Vamos, valeu, tamo patrão. Junto. Valeu, gente. Obrigadão. Valeu.